Olá, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Pessoal, já começou o vídeo como, né? Enchendo o cabelo aqui de óleo. Passei um óleo mirro aqui, fazer uma umectação enquanto eu vou dar um leireleiro, um grau aqui na casa, né? A casa tá de perna pro ar hoje. Gente do céu, vocês não imaginam a bagunça que tá nessa casa, meu pai amado. E aí eu aproveitei que hoje é dia que eu preciso lavar meu cabelo, que minha raiz tá gritando puro óleo. Marrei aqui para usar alto, ó, coloquei um grampo aqui, uma presilha, né? Eu chamo de piranha. Como é que vocês chamam aí na cidade de vocês, gente? Cada um chama de um jeito, né? É, preciso comprar aquelas xuxinhas de cetim que dizem que agredem menos, né, o cabelo. Mas eu ainda não encontrei aqui na cidade, não. Encontrei não, fui nem atrás, né? Mas passei aqui um óleo mirra. Gente, esse óleo mirra é muito bom, viu? Minhas pontas recuperou já 100%. Praticamente não encontro mais nenhuma ponta dupla. É, tá sendo excelente pra unha do Robson. Já recuperou assim, gente. Unha que ele tinha ali, ó, desde quando a gente começou a namorar. Que ele tinha problema na unha, aquela unha com fungos. Nossa, gente do céu, maravilhoso, viu? Lábio ressecado, pé, gente, que óleo milagroso mesmo. E aí eu aproveitei aqui, ó, lotei o cabelo aqui, mas não fica oleoso, viu? Ele suga mesmo. Passei aqui enquanto vou dar um grau na casa e deixa aqui. Esquece, gente, dá até pra dormir com esse óleo que ele não fica oleoso. E eu vou aqui fazer as coisas, vou mostrar pra vocês. Hoje a gente vai mudar o nosso quarto de lugar. Esse guarda-roupa vai sair daqui, ele vai ali pro cantinho. Eu vou mostrar tudo aí pra vocês. Inclusive vou ter que esvaziar ele, né? A cama já tá até sem coberta, tô lavando coberta, edredom. Tive que colocar lá pra área o varal, porque tava um solão tão quente, de repente quis chover de novo. Esse mês eu não sei o que tá acontecendo, gente. Meu Deus do céu. Na cidade de vocês tá assim? Aqui tá desse jeito. Chove, não molha, sabe? Só pra enganar a gente, né? Mas é isso, meus amores. Já deixa o like aí, já se inscreve aqui embaixo e simbora pra mais um vídeo. Gente, deixa eu mostrar pra vocês o que, que chegou aqui em casa. Não foi recebido não, foi recebido pago mesmo, gente, que eu comprei. Até comentei lá no Insta já mostrei. Inclusive, se você não me segue por lá, já me segue, gente, @adelinepeffer. É, comprei, gente, numa lojinha, vou deixar aqui embaixo marcado pra vocês, mas é bem facinho, é @tioshop. É no Instagram, mas eu vou deixar o www aqui embaixo pra vocês. Mas chegou tão rápido, gente. Não deu, acho que 5 dias estava aqui em casa, frete grátis. E ela é muito leve mesmo, vocês não têm ideia. E ela é muito bonitinha, porque quando a gente coloca na tomada, ela tem uma luzinha indicando que ela tá ligada. É muito legal. E a potência dela é muito top, porque ela define bem, sabe? O fraco, médio, forte, é muito top. E a cerda dela é bem macia, não é aquela que agride, sabe, o cabelo. E o que me fez escolher essa escova foi que ela tem aqueles íons negativos, que ela evita o frizz do cabelo, não deixa o cabelo com frizz. E além de tudo, o que que tem, né, o íons negativos? Ele mantém a umidade natural do cabelo, então danifica muito menos o cabelo, né? Por isso que eu escolhi essa daqui. E foi, gente, muito barato mesmo. Foi 100 e pouquinho. Vou deixar aí o link pra vocês. E pra que eu quis ela? Pra aqueles dias que eu lavo o cabelo muito tarde, né? Não quero dormir com ele totalmente molhado. Quando eu quero acabar de secar, quando eu quero deixar as pontinhas mais certinhas. Então eu acabei escolhendo ela. Vou deixar o link aí pra vocês, caso vocês tiverem interesse. A minha tava muito danificada. E esses negocinho aqui, ó, tava tudo torcido, já não tava mais escovando. Inclusive, no processo da fashion, quando eu faço, eu não sei escovar o cabelo, fazer escova. Então, ela me ajuda muito, né? Quando eu vou fazer na minha irmã, tudo, é muito mais fácil, porque eu não sei fazer escova. E pode ser feito, né? Escova, processo da escova, da progressiva com ela, é muito mais fácil. Vou deixar aí pra vocês. Depois eu faço uma resenha detalhada dela, caso vocês queiram, tá? E vocês têm desconto comprando por esse link aí. Tem 10%. Vou deixar aqui embaixo, tá, gente? Aí no box de informação.
Lembrando, quem comprar, ó, tem que deixar ela esfriar de pezinho, tá, gente? Não pode guardar quente para não danificar. Muitas de vocês falaram, Dê, compra só a cerda, né? Gente, não compensa, sai muito mais caro, quase o preço da escova inteira. Por isso que eu comprei a escova logo, né? E olha o quarto, gente, como é que tá? Deixa eu vir daqui pra vocês verem. Gente, é verdade, vocês ainda não tinham visto, né? Deixa eu acender o corredor. Mas vocês ainda não tinham visto a mesinha que eu ganhei do meu tio. Relevem o barulho da máquina, porque a nossa máquina tá funcionando com as cobertas que eu coloquei pra lavar. Mas olha aí. Dá um help. O que que vocês acharam, gente? Me falem aí. Essa mesinha é uma mesinha de canto. Eu vou montar o nosso escritório aqui de frente com a nossa cama. Então, o roupeiro vai sair daqui. Ele vai vir aqui para esse lugar da mesinha. Então, ele vai ficar aqui, ó. Eu vou encostar um pouco a cama mais para lá. Agora, obrigatoriamente, aquele colchonete vai ter que sair de lá. Acho que vai ter que ir lá pro quarto de visita, né? Colchonete do Kaléo. E aí, a cama vai um pouquinho mais para lá, o guarda-roupa vai ali e a mesinha vai vir para cá. Ela é uma mesinha de canto, a gente vai montar. Aí ela vai vir aqui, vai ficar o computador, vai ficar meus produtos de cabelo, todas essas coisas aqui, gente. Muito mais fácil, né? Para quando o Robson vai editar vídeo, para quando o Robson vai trabalhar no computador, todas essas coisas aí. Tirei tudo as fronhas. Aqui tá assim, ó. Banheiro, já tirei os tapetinhos, toalha de rosto pra lavar. Quarto do Davi também já tirei a coberta. Lençol eu já troquei. Aí as fronhas falta colocar, que eu tinha espirrado lisoforme. O chão eu ainda não limpei. Então aqui tá uma leve de uma bagunça, que vocês não têm ideia. Ah, isso daqui, gente, ó, é parte daquilo lá. Eu não sei se eu também já tinha mostrado para vocês ou não, mas esse gaveteiro aqui, não é gaveteiro, né? É um armarinho. É parte daquela mesa. Eu vou ver se cabe tudo junto, porque ela é de canto. Se couber tudo junto, eu quero colocar lá. Para futuramente eu colocar uma cômoda aqui, né? Vamos ver se eu consigo colocar esse balcão lá junto. Se eu conseguir, ele vai ficar lá, porque daí fica o conjunto formadinho, né? E aí eu consigo guardar todas essas coisas lá. É foto, tudo isso. Quem lembra da foto que a Ju deixou aqui pra mim? Eu quero renovar aquele quadro do corredor. Colocar tudo lá. Olha que bonita essa foto. Eles tiraram lá no aquário que eles foram. Aí eu fui encontrando, né? Todas as fotos que tava aqui em casa, ó. Tem álbum do Davi, do Cauã. Tudo aqui certinho, ó. E aqui tá de perna pro ar, ó. Deixa eu mostrar pra vocês a bagunça que tá. Hoje eu só esquentei o almoço, tem coisa ainda do café da manhã, panela de almoço. E olha o tempo, gente. Já ameaçou chover. Gente, eu vou começar aqui a esvaziar o guarda-roupa, então, como eu falei pra vocês, né? E simbora, mão na massa. E é isso. E o seu platinado tava bravo, porque só a introdução do vídeo, gente, já deu um vídeo inteiro, viu? Ele que lute pra editar. I'ma be there for ya. I'ma be there.
Gente, acabei aqui de esvaziar tudo. Tá uma montanha aqui, ó. Vou ver se eu consigo aqui mostrar pra vocês. Pera aí. Olha a montanha de coisa que tá aqui em cima. Meu Deus do céu. Releve. Ou tá cortando a cabeça agora, amor. Sim. Não tem problema, vida, cortar tua cabeça. Hello, Robson vem me ajudar, gente. Porque não dá, né, pra esvaziar... Esvaziar não. Pra virar o guarda-roupa sozinha, né? Eu sei que vai ter gente que vai falar, Dê, você vai esvaziar o guarda-roupa, você é louca, né? Mas, gente, é relevem, normal esvaziar o guarda-roupa, normal virar móveis. Isso daí é a coisa mais gostosa, né, vida, de uma casa. Isso é, é mudar móveis de lugar, é mudar a casa de lugar, gente, é uma delícia. E é isso, vou virar ali agora a mesinha também, vou colocar ela ali pro corredor pra poder agora virar o guarda-roupa. Simbora. Like a vision you couldn't see clear, and now life's a conversation. You bet it's only one side of love. I hear you saying, you say you like me better the way, and I swear that I try, but I was a blind. They say it works it if you let them stay, so I cut my ties. This is my goodbye. And I'm saying. Gente, o Robson vai aspirar pra mim tudo em cima do guarda-roupa, ó. Tudo bem que ele tá quase batendo a cabeça lá no teto. E vocês nem imaginam, gente. Tava embolorando aqui atrás do guarda-roupa. Eu acredito que porque a parede aqui, ó. Eu vou virar aqui pra vocês verem. Que porque a parede... Peraí. Fazia... Faz, né? Fundo com o banheiro. Mas eu passei já pano atrás do guarda-roupa. E agora eu vou começar a limpar aqui o chão. Pera lá. Então, gente, vou começar a passar. Já passei, né? Olha atrás do guarda-roupa como é que tava. Tudo sujo, né, de bolor. Vou começar agora a passar pano aqui no rodapé. Ali na parede onde vocês estão vendo marcado meio molhado, é por causa disso. Mas essa parede é a que faz divisa com o banheiro, então eu acredito que seja por isso. Não era pra embolorar, né? Porque a parede tem piso, tudo, né? Não tem infiltração nenhuma. Mas é por causa desse tempo úmido, né? Ainda bem que vimos a tempo. Mas agora não vai mais acontecer isso. Vou passar um pano aqui com água sanitária, tudo. Atrás do guarda-roupa passei lisoforme. Vamos lá. Amores, guarda-roupa, enfim, trocado de lugar. E uma leve bagunça por aqui, ó. Por aqui estamos assim. Escada ali, mas olha o guarda-roupa como é que ficou lá. Aquelas duas portas estão abertas, porque eu acabei de passar pano e tô esperando secar, né? Mas comentem aí o que, que vocês já acharam dele ali. Confesso que eu achei que ficou um espaço bom. A cama ainda tem um tanto pra vir pra cá, porque o colchonete ainda tá ali, ó. Eu ainda não tirei ele dali. Mas olha a bagunça que tá aqui, gente. Dá uma olhada. Ainda tá cheio de sapato aqui. E aqui, ó, ainda tá secando, né? Porque eu limpei
a parede aqui, mas ficou bem, bem limpinha. Mas agora eu vou começar a organizar as roupas de volta. Gente, parece que estamos de mudança, né? Quem lembra o dia que a gente se mudou pra cá? Parece que a gente não ia conseguir colocar a casa em ordem nunca. E olha aí. E o negócio do bolor, gente, eu tava vendo que até as janelas, ó, não para mais de chover, até a janela tá embolorando. Não para mais, gente, ó. E o tempo já tá vindo chuva outra vez. Ó o tempo fechando. Meu Deus, não dá conta de secar a roupa desse jeito. Não sei o que eu vou fazer, não. Vou ter que montar uma cabana ali fora. Né, vida? Mais ou menos isso. Eu vou ter que fazer aquele meme que eu vi no Instagram. Vocês viram esse meme, gente? Que a pessoa coloca um guarda-chuva e as roupas de baixo. Eu vou ter que fazer isso, gente. Mas, ó, aqui as portas estão abertas, ó, do guarda-roupa. E ainda tem espaço, tá, ó. Dá pra passar bem tranquilo, ó. Dá pra passar. Só que, assim, lembrando que a cama ainda vai mais pra lá. Então, depois eu mostro pra vocês aí como é que ficou, tá? Vou começar a organizar. Essas coisas de cabelo vai tudo pra mesinha que vai ficar ali. E depois, futuramente, eu quero colocar uma TV aqui. Aquela TV da sala vai vir pra cá. Quando eu puder comprar outra. E aí outra vai lá pra sala. Pra gente poder assistir aqui no quarto. Principalmente na hora que chegar o inverno, né, vida? Eita, coisa boa, hein? Um chocolate quente. É, aí você vai trabalhar, lógico. E eu e o Davi fica aqui no quarto assistindo, né, amor? Olha, parece que a gente mora na selva, né? Arara, tem... Isso daí são coisas de piada de apartamento. Que apartamento ninguém ouvia nada disso, amor, nada. E aí agora aqui em casa a gente escuta tudo isso, né? Então, gente, vocês elevem, viu? Aqui é vida real mesmo. E é gostoso, né? É vida real. Tem bastante passarinho por causa dessas árvores que tem aí, né? É o dia inteiro, gente. Ó, deixa eu falar pra vocês. Esses barulhos que vocês ouvem de pássaro é por causa das árvores daqui, ó, do vizinho. Então vocês vão estar sempre ouvindo mesmo, viu? São árvores frutíferas, né? É, aqui tem pé de limão, pé de mamão. Então vocês vão estar sempre ouvindo os passarinhos mesmo, né? É vida real. E é gostoso. É uma delícia. Então é isso, gente. Vou começar a organizar aqui.